Olá pessoal, tudo certinho? Seja bem-vindo a mais um vídeo desse canal. Eu sou Rogério Gomes, músico, instrutor de teclado e piano. Eu estou aqui para passar para vocês esse som legal aqui, esse grande sucesso aqui, um clássico dos anos 80, tá? Legião Urbana. E antes, dá aquele like aí, ou se inscreve no meu canal aí para dar aquela força aí para o canal dar aquela bombada, tá bom? Então vamos lá então. Estátuas e cofres e paredes pintadas, ninguém sabe o que aconteceu. Ela se jogou da janela do quinto andar, nada fácil de entender. Dorme agora. É só um vento lá fora. Quero colo, vou fugir de casa. Posso dormir aqui com vocês. Estou com medo, tive um pesadelo. Só vou voltar depois das três. Já morei em tanta casa que nem me lembro mais. Eu moro com meus pais. Você vai ser quando você crer.